Você não sabe onde você está. Nosso encontro aí de todos os sábados, né? Galera que tá comentando bastante. Mandar um abraço aqui pro Ripper, pro Soli, pro João Vitor Passos e mais alguns aqui. Peraí. Bom, a gente vai falando ao longo do programa aqui, que esse computador e eu não dá muito certo. Hoje a gente tá comemorando até uma data especial para nós aqui da BWF e da Altv também, que não hoje, no dia de ontem, no dia 1º de março, a gente faz 5 anos de Altv. Não é fácil não, para qualquer um, 5 aninhos, está no ar aí, nosso compromisso marcado, 5 anos, eu acho que desses 5 anos, uns 20% mais ou menos que nós deixamos de estar aqui, mas na maioria das vezes presente com vocês. E agradecer a vocês que estão sempre com a gente aqui, que é por vocês que a gente faz esse programa, então... Tô até com a camisa retrô, a primeira camiseta da BWF que a gente apresentou nesse programa foi esse, cara, muito legal isso. Você tá chorando? Calma, você já vai falar. Muita emoção, cara. Muita emoção, né? Boa tarde, Igor. Espera, corta pra mim. Boa tarde a todos. Completando aí 5 anos de Altv, estive aqui desde o primeiro programa ao lado do Bob. Faltamos algumas vezes, outras vezes não, mas como disse o Bob aí, sempre fazendo o possível para estar com vocês. Pena que eu não posso olhar para aquela câmera e falar igual o Bob pode, porque eu não sou chique, né? Chique, ele tem duas câmeras para ele. Eu não tenho duas câmeras, quem tem duas câmeras é o TV. É, cara. Mas olha que legal, agora você fala olhando para lá, que agora eu estou te cortando falando aquela câmera. Enquanto o Bob faz sua pesquisa aqui, o Bob brincando com o computador, a gente já falou, vai ter um cinturão especial. Campeão BWF computador, Bob contra a máquina da Altv, porque tá complicado. Eu não sei por que mudaram a minha senha do Facebook aqui, cara. E olha o tamanho, tem 55 números, mas minha não senha. Mudaram, não foi você? Mudou. Não fui eu que mudei, mas mudaram. Então tem 55 números, é horrível isso. Mas continua aí. Você quer que eu fale assim, é que eu sei? Não é, você não sabe mais não. Droga, ele trocou, não é mais aquele negócio lá? Não. Era aquele negócio antes. E temos ali ao lado o Chico Xavier e o Fernando. Boa tarde, Max Miller. Fala, boy. Boa tarde para todos que estão assistindo a gente. Tá incomodando a noite, então eu tô de óculos, mas eu tô de olho fechado ao mesmo tempo. Tá horrível. E eu não sei se eu tô olhando pra câmera. Eu tô olhando pra câmera. Tá olhando pra câmera. É que ele tá com conjuntivite, tá, então foda. Ele tá. Eu tô aqui com medo de pegar conjuntivite. Não, mas... já passou a parte contagiosa. Fica tranquilo. Fica tranquilo. E Fernando, do Dalil Shop, que é o parceirão nosso aí. Boa tarde, Fernando. Boa tarde, prazer enorme estar aqui com vocês. Estou sem fôlego até agora, depois do grande evento que a BWF promoveu aqui, o Campeonato Latino-Americano de Luta Livre. Foi um prazer estar lá com vocês. E é isso, nossa missão aí está sempre para ajudar a Luta Livre, o Bob Júnior, o Igor, todos os lutadores aí. O Fernando, dá licença um minutinho. Eu tenho mais conhecimento de causa. O Fernando, para quem participa de blogs, comunidades, etc., na Luta Livre, sabe, é o Fê Nogueira, conhecido como, por todos aí como Fê Nogueira. Sim. Na internet. Para quem não conhece dessa parte, pelo menos desde 2001, 2002, faz um tempo. Todos os blogs, fóruns possíveis, nós já estamos participando.
Fê Nogueira hoje é dono aí do Luta Livre Shop, né? Sim. Que vende produtos diversos sobre Luta Livre. E agora tá aqui parceirão da WWE. Só uma coisa, eu abri pelo meu Facebook, deu mais certo do que o dele. Tá, aí, tá só. Cala a boca. Ai, viado, velho. É, cala a boca. É porque eu olhei interesse. Você tá olhando Bruno Belli acabou de entrar aqui também, tá falando com a gente aqui. É, Sérgio Oliveira também, tá, acabou de entrar aqui com a gente. O Sérgio é o Sérgio, acabou de entrar, já tava aqui. Oi, Sérgio. É, mas voltando a falar do Fê, o Fernando eu acabei conhecendo, engraçado, né? O Fernando sempre acompanhou a gente, né, Fernando? Sim. É, através de um amigo em comum, entrou em contato com ele pro evento, e eu acabei indo até o escritório dele, a gente conversando, depois eu vim descobrir que ele já frequentou vários eventos da BWS, né? Já. E... pra sempre, é um prazer sempre, né, estar com a gente aqui. O que é isso, Luiz? Não vai dar, não. Tô incomodando. Meu Deus do céu. Pô, faz seu negócio aí, meu. Fala aí seu negócio. É, tá certo. E é muito legal porque temos um alvo em comum, que é, né, você falou pra mim que o Luta Livre Shop é um site... de vendas, mas que você faz mais até por hobby. É um hobby meu, né? Não é minha atividade principal. Eu gosto muito de luta livre, eu comecei a acompanhar com seu pai na TV Manchete, através do Supercat, daí eu comecei a seguir os programas que ele fazia, ia até Itaquera, sozinho e andando, porque eu sempre gostei muito de luta livre. Através da internet fui conhecendo o Igor, mas nunca tive a oportunidade de apoiar. Mas quando surgiu a oportunidade, eu vi o esforço que vocês estavam fazendo pela luta livre, algo tão marcante, lutadores de fora, que a gente nunca tinha visto isso no Brasil. Eu falei, opa, acho que está na hora de eu colaborar um pouco com a luta livre, e ninguém melhor do que a BWF, que é a equipe que eu confio, que eu acho que tem condições de levar a luta livre para um patamar acima no Brasil. Então foi um prazer muito grande poder colaborar, mesmo que seja um pouquinho, com o crescimento de vocês. É, mas mais importante, lógico, né, é que a gente acabou se conhecendo e... Pô, eu admiro sempre e quero estar sempre junto com pessoas que queiram o bem da luta livre. É essa a realidade. Então, sim, a BWF hoje é sua casa também, Fê. Fica tranquilo que você vai ter... Espere eu cumprimentar as pessoas que entraram abaixo dele. Cigano Stiner acabou de chegar, o Flávio, o Raul. O Stiner está mandando buenos a todos, certo? Está falando um abraço. Fala, Fê. Para quem não sabe, de todo mundo que procura treinos e queremos saber da luta livre, não sei o quê, o Fernando foi um dos únicos até hoje que mandou um e-mail falando: quero treinar para ser árbitro. É verdade, eu não tenho porte físico para lutador. Ah, mas olha o Max Miller do teu lado, grande. Meu, olha aqui, tá mais fortinho, pelo amor de Deus. Então, e... Olha quem está aqui, o Frengol. Mas o Frengol é gordo. Então, e... De vários e-mails que eu recebi de pessoas querendo falar de treino, o Fernando queria todo modo treinar para ser árbitro, né? Teve mais... Pô, porque queria não, cara, é a hora. Vamos ver, vamos embora. Vamos roupa aí. Os caras estão chamando o Frengol de filho do Reaper. É filho do Reaper. É, então, e aí, é bom que a gente coloque ele de árbitro, se ele não fizer uns precinhos legais, a gente bate nele. É, cai na pancada. Não, depois, é engraçado, né, mas eu sempre, o Igor principalmente na internet, atrás de produtos de luta livre, e eu nunca dei muita atenção, te falar a verdade, né? Não preciso esconder nada disso. E depois que a gente conversou, eu comecei a frequentar mais, assim, sabe, eu acho que, pô... É uma ferramenta fantástica, mesmo sendo hobby, mas eu acho que você viabiliza, né? Eu falo porque, por exemplo, meu filho tem um bonequinho do Rei Mistério, né? Sei que foi até o João que pegou pra Sim, gente, vou né? Sim, pela internet, pelo bem. Pô, ele não larga aquele bonequinho. Quem gosta. Ele não larga, ele fica brincando de luta. Em casa tem um desafio que é o bonequinho do Rei Mistério contra o Backyard, cara. É muito bom isso. Eu vejo todo dia isso. Então, eu acho que é interessante isso, porque acaba viabilizando. Até vou falar com o Fernando depois, né? Nós falamos de fazer um DVD do torneio sul-americano. E eu acho que é interessante para a gente depois conversar, para você, de repente, colocar lá para venda, porque não é a nossa praia, a venda pela internet, né? A sua é essa. Sim, a gente conversa, tem como viabilizar bastante coisa. Tem gente do mundo inteiro que deve ter curiosidade para ver como é a luta livre do Brasil. É. Então a gente pode atingir esse público através da internet, através da venda desse DVD. É algo bem bacana. O Igor, né, falou que tem bastante gente pedindo, né, o DVD. Sim, muita gente interessada, inclusive pessoas de fora. Não só do Brasil, mas pessoas de fora também querem o DVD. Já me falaram de sites para negociar pay-per-view via streaming, várias coisas. Mas acho que
o DVD bem feitinho, bem produzido para esse evento é muito válido. É uma forma de documentar esse marco, né? Que realmente foi um evento de tirar o chapéu. Eu até queria conversar com você sobre isso, né? Porque as pessoas que estiveram aqui desde o evento são pessoas suspeitas. Sim. Somos nós. Mas são suspe... não sei, você não deixou participar de não nada. Não interessa. Eu só eu mandei um agradecimento pro Irã e pro Igor que ficaram na sonoplastia. Então, e foi fantástico, porque deu certinho. O que eu sempre quis fazer, eles conseguiram. Aê, Igor, deixa de ser lutador. Vira... Não, não, é verdade. Eu sempre... ó, vocês lembram quando a gente começou a BWF, que eu pedia pro Renato não anunciar o lutador? Deixa rolar a música do lutador e depois você fala quem está entrando e tal. Cara, funcionou muito bem isso. Eu achei que foi uma forma diferente. Não, mas isso aí que você falou. Eu quero fazer um adendo do que você falou. Pronto. O Renato Dias... Ele tá de olho fechado. Ele tá lembrando você assim, ó. O Renato Dias e o Marcos Amaral na narração e comentários, nota 10. Nota 10. Eu não tenho que colocar defeito no que eles fizeram ali. Muita gente criticou. Ah, vai ter narração ao vivo, tem que fazer como é feito lá fora, que não sei o quê. Eu tiro meu chapéu pros dois, porque os dois fez um puta de um trabalho ali, meu. Mas nem tudo que é lá fora é bom pra cá também, né? Quando eu fui assistir o evento da WWE sem a narração no local, a emoção diminui muito. Perdi grande bastante. Parte da emoção da luta livre vem da narração, né? Então acho que é bem importante isso. O Renato Dias tem uma voz bacana, o Marcos Amaral tem um conhecimento muito bom de luta livre. A reunião dos dois deixa perfeito. É isso que eu falei até com o Renato e falei com o Marcos, né? O que é gostoso, justamente isso. O Marcos Amaral, ele tem uma linguagem totalmente moderna. Uhum. Eu acho que ele é... já é o futuro, não, acho que já é a realidade da luta livre moderna, né? E o Renato, ele tem aquele estilo old school de narração. E a gente conversou um pouquinho antes do evento e parece que os dois... encaixou, eles já estão narrando, já vem narrando juntos há muito tempo. Sim. Mas encaixou perfeito, foi muito bom. Eles narraram 10 lutas e ninguém citou nada de cansativo, ninguém citou nada de que esteja, sabe, foi ruim, foi isso, foi aquilo, não. E assim, é legal isso. O Renato percebeu que ele precisa do Marcos Amaral para modernizar. Sim. E o Marcos Amaral percebeu que ele precisa do Renato para ter a âncora da luta livre. O timing. Eu acho que isso é fantástico. Como trabalhar com a luta livre, né? O conhecimento de ringue que o Renato tem ajuda bastante. Fantástico. E o Renato sabe mexer com o público, com aquela garotada, para fazer elas gritarem, para mostrar quem é o vilão, quem que é o do bem, para fazer essa mostrar, para guiar a pessoa. Já o Marcos, ele é legal para conversar com essa galera mais antenada, mais jovem, que conhece mais internet, a então a gente consegue conversar com as novas pessoas, isso é muito legal. Então esse foi um ponto fantástico. E esse lance da música e o telão com o vídeo do lutador, eu acho que ajudou bastante, porque todos os lutadores que tocavam a música e o público, é lógico que nós ainda não temos uma total identificação do público com a música do lutador como é na WWE. Sim. Mas o telão nos ajudou bastante, porque quando o cara via a música, olhava pro telão e via a imagem do lutador, ele já vibrava. Mas o negócio que eu reparei, isso foi com os três lutadores, com o Sônico, com o Beto e com o Xandão no torneio latino-americano. Começou a tocar a música, meu, o ginásio via abaixo, de tanta gritaria, meu, chamando por ele. Deu pra ouvir bastante mesmo. E o que eu achei legal na questão do Marcos e do Renato nesse evento em si, é que parece que essas críticas, essa preocupação do povo em não ter a narração e essa crítica de que a narração é ruim, não sei o quê, motivou os dois. E, meu, a gente chegou lá, eles estavam com papéis e papéis. O que cada lutador faz, aonde cada lutador Marcos passou, qual o golpe de cada lutador. O Renato não errou o nome de um dos caras. Eu tenho que falar, legal, gente. Por motivos desconhecidos, o Marcos Amaral estava com uma cola, com todos os golpes de cada lutador. E esses papéis foram extraviados. Ele perdeu. Ele estava desesperado, nervoso. Aí, faltando 20 minutos para começar o evento, a minha esposa fala assim: Marcos, eu achei esse papel aqui, ó, no meio das minhas coisas. Ele fez assim, ó. Meu, foi muito bom isso. A raposa acabou de entrar aqui. E foi legal porque, tanto até mesmo o pessoal de fora, os japoneses, os chilenos, todos que estiveram,
eles viram que a gente, que o Marcos e o Renato narravam os nomes tudo certinho, até eles se espantavam, poxa, que legal, mostra que tem um conhecimento, tem um estudo, tem tudo uma estrutura feita por trás, não é simplesmente chega lá e vamos pro oba-oba. Com certeza. Tem um porquê de tudo isso estar acontecendo e o profissionalismo envolvido é muito grande. O Fernando Chapéu também para apresentação, o pessoal deles, que eles estavam impecáveis. É, eu ia falar agora deles dois. Bacana. O Lucas está perguntando. Claro, Lucas, pode fazer a pergunta que você quiser aqui, pô. Você é da casa. Posso fazer pergunta? É... Não, você eu não deixo fazer pergunta. Até, voltando a isso que você falou, Fernando, o Tom, né, que é um, já é da WWF, mas vem de um outro lado, né? Vem do MMA. E o Kuroda, que acabou caindo na família e é o irmãozinho mais velho de todos aqui, mas é legal. Não tem Bob Léo. Mas assim, os dois são muito antenados também. Sim. Né? Os dois. Isso começou na virada cultural do ano passado, que os dois mandaram muito bem. Foi legal. Tá? Na virada cultural eles brincaram bastante, tudo. E, passou pelo anime. Passou pelo, mas não os dois juntos, né? No Sim. anime foi o Marcos Amaral e o Tom. Sim. Né? Agora, cara, eu acho que é o que eu falo, a gente trabalhando certo. As pessoas boas, a gente vai atraindo, né? E as pessoas más vão saindo. Então é isso que acontece, cara. Eu acho que o Marcos Amaral, o Renato já é parceirão antigo, mas o Tom, o Kuroda, agora vem você, e aí vem. Então, a coisa tende, você já é. Quando eu falei as coisas velhas e ruins vão, você tá fazendo. É assim que eu queria dar recado aí quando você está fora da WWE. Droga. Uma boa notícia, a LSL na Argentina vai participar do evento Anime Friends lá da Argentina, em Buenos Aires, porque a gente conseguiu fazer esse contato com a Yamato da Argentina e a Argentina e o Reaper, né? Vai participar do anime da Argentina. Um show de peso com o Reaper, né? Não, isso aí já havia, desde o ano passado, quando o Reaper veio aqui pro Brasil pro Anime Friends, eu havia prometido para ele que a gente ia conseguir isso para ele. E aí ele tá aí. Agora pode levar lutadores brasileiros pra Argentina que a gente não acha ruim, não. É, tá pertinho, vale a pena, né? O Reaper é um senhor lutador, né? Parceiro, né? Quase brasileiro. Um senhor lutador de peso. Quando eu vejo o Reaper, eu lembro do King Kong Bundy. Não tem jeito. Você olha pra ele. Eu lembro do tio Chico da família Adams. O Reaper, ele foi treinado por muito tempo, ele participou com o Bam Bigelow, que também. Fenômeno. A WCW era um dos maiores nomes, sem dúvida. Eu queria agora uma opinião, voltando a falar agora sobre o torneio, né? E aquele lance que eu falei das opiniões meia suspeitas. Você já tem acompanhado da várias luta mundial e tudo direitinho. Então eu queria que você, com sinceridade, viu, Fernando? Aqui nós estamos abertos para tudo, mas assim, o que você tiver, comparasse mesmo, Sim. sabe, cara? Que você falasse, mas pode comparar, pode. O João acabou de chegar aqui também. Falasse mesmo o que você achou, o que tem que melhorar, o que você achou de bom, o que achou de... Fica à vontade, a casa é tua, cara. Vamos lá, eu imaginava que a gente não ia ter tanto público lá. Sim. Principalmente pelo que eu te falei, pouco tempo de divulgação. E a data também. Uma data ruim. Mas se a gente tivesse um pouquinho mais de tempo, eu acho que a gente teria conseguido colocar mais gente, divulgado, que nem eu tentei falar com jornais para conseguir. Talvez com um pouquinho mais de tempo a gente conseguiria. Mas eu não vejo essa falta de público como um defeito, eu vi isso como uma vantagem, porque pela primeira vez as pessoas se dispuseram a pagar R$70, R$100, R$150 para ver uma luta livre nacional. Tudo bem que a gente está falando de lutadores de fora, mas a gente foi lá também para ver vocês da WWF. Então eu acho que foi um primeiro passo para a gente crescer de verdade. Então eu não vejo como um defeito essa baixa quantidade de gente, aparentemente. Eu pelo contrário. Eu acho que é uma grande quantidade de pagantes para um evento nacional. Então, eu não vejo muita coisa negativa. Eu senti falta um pouco de apagar as luzes em volta do negócio para dar aquele climão. Mas o que mais me surpreendeu, sendo sincero com vocês, foi a qualidade dos lutadores brasileiros. Pelo que eu estava acostumado a ver nos últimos... Antes da BWF entrar em ação, Tesoura Voadora, Drapes,
uma contagem e acabou a luta. Com vocês a gente ficava naquela emoção de será que acaba agora e não acaba uma sequência de contagens. Minha namorada nunca tinha ido numa luta, ela via os golpes, ela ficou maravilhada pela qualidade da luta de vocês. A evolução é notável. É, a estrutura vem com o tempo, cada vez que eu noto um evento da BWF, eu vejo que vocês estão crescendo, a alma que vocês dedicam a isso, o coração que vocês impõem para a luta é fantástico. Fica difícil comparar um evento nacional, que queira ou não a luta livre nacional, ela ainda está muito abaixo de uma americana, mas pelo que a gente vê das indies de fora, com o que aconteceu aqui, a gente não está perdendo nada não. Quem sabe um dia com o apoio de uma televisão, de empresários, a gente consiga chegar num nível da WWE, que é o que vocês estão trabalhando. Mas de começo foi um salto muito grande. Eu acho que as coisas vão mudar depois deste evento. Então eu quero parabenizar todos vocês, que realmente eu acho que foi excelente. Opinião isenta, eu gostei muito como público mesmo. Saí surpreso com o show. É isso que eu acho que é legal, porque assim, eu já falei aqui, não canso de repetir, isso foi uma coisa meia, o evento em si foi um negócio meio no estourão. Sim. A gente não estava preparado. Na realidade, a primeira coisa, a minha primeira resposta era não. Uhum. Mas depois nós somos obrigados a fazer. Então, não obrigado, lógico, obrigado no bom sentido, claro. Por favor, claro. Eu acho que assim, tentamos da melhor maneira possível, né? Já quero agradecer o pessoal da Yamato, que nos ajudou muito também. A ideia era impressionar os caras de fora. A ideia era mostrar para eles que aqui tem luta livre. Que muitos deles nem imaginavam. A maioria deles, até a virada cultural do ano passado, eles desconsideravam o Brasil como luta livre, como no mapa da luta livre. E na virada a gente já conseguiu impressionar bem. O reflexo dos comentários da virada do ano passado surgiu esse evento, porque era para ter vindo japoneses para a virada cultural do ano passado, por questões financeiras a gente se cortou. Mas quando vieram, até o Super Crazy mesmo era para ter vindo no ano passado e acabou não vindo. Mas quando eles viram a repercussão e o público, eles mudaram de ideia. Essa é a realidade. Então, uma coisa que o pessoal da Yamato fez questão, que se juntou à BWF, e falou, primeira coisa, Bob, nós vamos impressionar esses gringos. E foi justamente o que aconteceu. Não só na estrutura do evento, mas na estrutura fora do evento com eles também. Uhum. Eles foram, eu acho que ninguém pode falar nada do tratamento que eles tiveram, né, Igor? A questão principal que nós vemos com relação a isso é que assim, nós já tínhamos contatos com empresas de fora, eu tinha já feito parcerias com algumas empresas, tudo isso já vinha acontecendo. O Irã tem um bom conhecimento com o pessoal da América Latina, conseguiu trazer muitos contatos dele à tona na virada cultural, e pelo trabalho e seriedade executado na virada cultural, que é como o Bob falou, essas pessoas, dessas empresas da XNL, da LWA e da War, que foram disseminando. Foi aquela coisa, você plantou aqui, espalhou e eles foram espalhando. E a NOAH já tinha esse contrato com eles. Eles já têm a Aliança Latino-Americana. Que hoje nós fazemos parte. Exatamente. Legal. Eles já tinham isso fechado entre eles. E eles queriam implantar mais coisas. E o primeiro olhar que eles tiveram, vamos fazer nas três maiores potências latino-americanas. Que seria o Peru, que tem uma forte luta livre lá. O Chile, que a XNL está deslanchando muito. E eles bateram os olhos na BWF, falaram, poxa, a BWF com a estrutura que eles tiveram, com o grande evento que eles fizeram, vamos trabalhar junto deles. E eles sabem da qualidade do trabalho, do respeito, do profissionalismo, pelo que nós passamos na virada cultural anterior, que inclusive a Prefeitura de São Paulo nos presenteou com a honra de organizar a virada. Eles não fizeram mais aquela coisa, vamos contratar e vocês fazem um show. Eles deram a carta branca, então vocês vão fazer. A verba é essa, o tempo de preparo é esse. Se virem, nós fizemos e foi um sucesso. Então acho que é isso, o principal que você falou também, é o trabalho com seriedade, a evolução passo a passo, saber respeitar esse tempo, não é querer se atropelar, não é dar um não para pequenas oportunidades, podíamos ter dito não, num medo, numa correria, dizer não, tivemos muitos problemas para organizar esse evento, o Bob sabe, eu sei, quem estava na parte organizacional sabe o quanto nós suamos e o quanto ainda vamos ter que suar, diga-se de passagem, mas acho que o principal, que era mandar essa mensagem para o mundo, de mostrar a nossa cara, junto de uma empresa grande, está feito.
E aí muita gente veio me questionar, ah, mas foi um evento grande, foi legal, mas a WWE teve mais público, a WWE foi melhor divulgada, teve mais tempo. Cara, a WWE veio aqui para fazer um show deles, para vender o produto deles. Então, esse aqui é nosso produto, acabou. A Nua veio para agregar. Isso foi um primeiro passo. Tinham 200 pessoas, vai saber quantas milhares não estão vendo o nosso trabalho sendo executado. Eu acho que é isso que é o principal importante agora. Com certeza. Tanto que daqui a pouco eu vou estar falando mais sobre um evento que já está fechado para julho. Mas podem esperar novidades nesse evento aí, porque não vai ser igual aos anos anteriores. Né? A gente já, que é reflexo justamente do torneio latino-americano. É, tudo aprendizado, né? A evolução vai sendo constante. Começou dessa forma, o próximo tem a tendência de ser ainda melhor e maior. Sem dúvida disso. O Ripper tá falando agora aqui também da Argentina. É, um dos caras que sempre nos ajudou nesse lance da referência foi o Ripper. Né? O Ripper sempre fez esses contatos com a gente também. Nada por isso que nós também estamos tentando agregar eles a Yamato lá na Argentina. É, no caso, eu citei a questão dessas duas empresas, não citei a LSL da Argentina, porque o Ripper mesmo comentou, eles estão reativando, estão voltando com todo esse... Estão fazendo uma turnê agora esse mês, né? Exatamente, eles estão voltando para o mapa junto da gente. Mas é legal que ao mesmo tempo que agregou aqui, a War também já teve um espacinho, que é do Equador, a LSL já está começando a entrar com projetos novos, então... Tá sendo aquela coisa, não tá sendo mais o Brasil pelo Brasil, a Argentina pela Argentina. Tá virando meio que aliança mesmo. É uma aliança e vamos todos trabalhar pro bem de todos. E o mais legal é isso, porque quem tem conhecimento passa, quem não tem vai aprendendo e agregando todos nós viramos uma força muito grande. Eu acho que a América Latina tá todo mundo muito perto, não tem por que não trabalhar juntos. Né? Não, e eu... surpresas agradáveis do evento foi por exemplo, o Super Crazy. Fantástico, né? O Rick Marvin também, cara, quer voltar correndo pro Brasil. O Rick Marvin e o Shimori foi uma luta de... Não, digo assim, como pessoa, sabe? O Gastão Mateu também é um cara que me deixou muito contente. E pra quem não sabe, o Gastão Mateu é o presidente da XNL, entendeu? O Extra Large extremamente respeitoso, muito educado. Muito. Então, eu acho que essas fronteiras, vai, esses espaços que a gente tem, que está abrindo, é o que manda. É verdade. Né? É o que manda para a sequência da luta livre nacional. A gente tenta fazer coisas boas pela luta livre. A gente tenta abrir portas e também valorizar a luta livre. Essa é a realidade. Não só o BWF. Quando você faz um evento desse, nós somos muito criticados por outras equipes. E até tiração de sarro também de outras equipes. Por ter pouco público, por ter... E assim, a resposta que eu dei é muito objetiva. Se tinha pouco público, o problema é nosso. Nós que vamos pagar o prejuízo. Eu prefiro errar fazendo do que não errar deitado na cama. E eu acho que se foi pro bem da luta livre nacional. Se a gente está mostrando que existe luta livre no Brasil, não, é lógico, a BWF encabeçou, é o nome que está lá, bacana. Mas não esqueçam que a gente está levando, acima de tudo, a luta livre nacional adiante. Esse é o motivo que eu procurei apoiar. Eu vejo que não é algo que você está fazendo para ser financeiro seu, que você está colocando a sua imagem em primeiro lugar, que você tem a BWF para se promover, até mesmo porque você não precisa disso. Mas eu vejo que o seu trabalho, do Igor, de todos vocês, é de valorizar a luta livre mesmo. Eu sinto que vocês respiram a luta livre, vocês amam o que fazem. Eu não vejo vocês fazendo intriga, nada. Vocês estão trabalhando para somar, vocês estão trazendo gente de fora para colaborar aqui, coisas que eu nunca tinha visto. É por isso que eu acredito muito. Então, é fundamental. Vocês estão reconstruindo a imagem da luta livre, que ela foi surrada muito, talvez trabalhada de forma inadequada, encarada como um circo, não como um esporte de entretenimento. E eu vejo que está surgindo como um esporte de entretenimento de novo. O visual está legal, o filminho de cada lutador antes, a imagem de entrada, a música tema. Está sendo feito um trabalho de reconstrução, o site de vocês é bom, o programa que vocês colocam, o programa Supercat, o Telecat, ele está evoluindo, vocês já têm aqui. Então, aos pouquinhos, a gente está fazendo uma coisa bem bacana, que eu acredito bastante no trabalho da BWF. Os lutadores são muito bons. Tanto que essa parte que você falou do Bob Nunes estar fazendo pelo próprio nome, ele quase apanhou da organização porque ele foi colocado para lutar.
Ele foi colocado, ele foi escalado como lutador do torneio. E ele não quis. Ele se retirou, colocou um outro lutador no lugar dele e se manteve só na parte de organização. Eu briguei, porque... né? Mas não foi medo não, né, Bob? Não, não. Ah. Não, tá. Assim, na realidade, quanto mais lutadores da WWF participassem, pra mim seria mais interessante. É, só que, pô, eu também não quero tirar o lugar de um menino que tá voando e ter um futuro pela frente. E aí teve o Maxi Miller, teve o Beto, que ficaram, o Cadu também, porque quem escolheu o card foram eles. Eu simplesmente passei o vídeo de cada lutador para eles. O Xandão e o Sônico já estavam ok. E eu ia lutar, mas eu pedi para me deixar fora. E quando eu pedi para me deixar fora, eles tinham cortado o lutador brasileiro. Uhum. E aí até foi uma briga nossa que eu falei, não. Eu saio, mas vamos colocar outro, sim, porque eu prefiro colocar três do que dois. Se eu puder colocar cinco, eu prefiro. Tanto que no dia, teve o Respal, quase não veio. Sim. Eu falei, pô, graças a Deus, vou pôr mais um brasileiro. É verdade, é. Entendeu? Não tenho que esconder isso também, né? Eu prefiro ver lá de baixo como eu vi. Uma coisa que me deixou muito impressionado e nossa, eu não posso ficar nessas coisas que os caras falam uma besteira aqui. Uma coisa. Você leu, né? Deixa pra lá. Meu Deus. Não podemos falar aqui. Ô, João, por favor, vai embora. O Marcos Martins também tá aqui, acabou de entrar. É, uma coisa que eu curti muito, assim, e me deixou feliz foi justamente essa desenvoltura dos lutadores. Sim. Essa. Pegar o Beto para lutar com o Hell's Paul, o Sônico para lutar com o Super Crazy, né, o Xandão com o Gaston. Nós gostaríamos de ter mandado lutadores para fora. O pessoal, mas todo mundo perdeu. Perdeu porque a gente não estava estruturado ainda. Calma, esse foi o primeiro, certo? Eu acho que tem que ser assim, começar pezinho no chão, cara, devagarinho, a gente vai crescendo. O Marcos Martins vai lá aqui embaixo. Não, olha o João, olha o que o João me fala. Não, o outro João, né? Porque são dois Joãos falando asneira. Mas tudo bem, vamos ficar quieto com outras asneiras. Entendeu? E a relação a esse passo da WWF ter feito esse evento aí, eu tenho certeza que é o primeiro de grandes eventos. Pode escrever aí e você vai estar de árbitro no próximo. Legal, cara. Pode deixar, vou encomendar a roupa lá. É, não, já tem, a camisa eu tenho, fica tranquilo. É, a camisa oficial da WWF. Vamos chamar o pessoal que quer treinar? É, tem uns videozinhos pra passar aí. Tem um videozinho aí, Sérgio? Toca o pau aí pra nós. Eu queria tanto ver. Tô vendo. Eu também queria ver. Esse é do próximo evento. Tá bom. Onde vai ser? Cadê o Vila Maria? Não, tá sem retorno. Ah, mas tá bom, se o pessoal tá ouvindo, não tem problema. É isso aí, é o próximo evento da WWF, dia 17/3. Vila Maria. Eita! Já chegou. Retorno veio bravo. Vila Maria. De uma caixa. Agora tá Vila Maria, a gente vai estar lá mais um ano, quinto ano consecutivo que a gente faz esse evento lá no Clube da Vila Maria. E é legal que o público do local já espera a gente lá, entendeu? Então, o ano passado nós fizemos no dia 11/3. E esse ano nós estamos fazendo no dia 17/3. Então, a gente já tem uma turnê já meio que programada, assim, entendeu? Então, e eu vejo que esse ano teremos muitos eventos legais, assim, por exemplo, Itaquaquecetuba, que a gente sempre faz em abril. Esse ano nós somos convidados para fazer o aniversário de Itaquaquecetuba. E não vai ser mais no ginásio, vai ser no parque ecológico da cidade. Então, é um público bem maior. Então, quer dizer, são coisas que a gente vem fazendo, pode não demonstrar para vocês que acompanham a gente, mas cada melhora que eu sinto nos shows e cada coisa que a gente, cada porta que a gente abre é muito importante para a gente que administra isso, né? Então, nossa, Marcos Martel, gente, eu não vou ler essas coisas aqui, por favor, não vou causar mais polêmica, por favor.
cara, não dá, depois você lembra. Olha o que o cara me fala, velho. Então, depois a gente conta na hora de volta do chá, não queria brinquedo, não. Mas... é muita palhaçada, meu Deus João, do céu. O Hulk Hogan brasileiro. É muito. Mas então, a gente, eu fiquei 3 meses aí sem poder correr atrás de eventos aqui, porque a gente se dedicou, né, ao torneio, mas agora começou o nosso roteiro de shows, então, e tem bastante shows aí que a gente vai estar falando daqui a pouquinho. Eu já te falei, em julho nós já temos um evento marcado aí, bem grande, vocês vão curtir muito. O Lucas tá pedindo pra mandar um abraço pra galera do chat. Um abraço pra galera não do chat. Não vou mandar ninguém, vocês são tudo chato. O povo do chat é tudo chato. Aproveitando pra mandar um abraço, eu queria mandar um abraço pro meu pai, pra minha mãe e um para a Xuxa. Mentira. Mandar um abraço pro pessoal dos blogs que estão nos ajudando. A cara que ele me olha. Quase eu apanhei agora. Dos blogs que estão nos ajudando. Wrestling Nation, aqui tem Wrestling, WrestleManiaco, Street View Wrestling. Vários blogs, eu não vou conseguir lembrar todos agora, me desculpem, falei de novo com vocês. Essa semana eu estou um pouco corrido com vários problemas, não estou conseguindo mandar os e-mails semanais que eu mando para todo mundo, mas o pessoal está ajudando muito, está divulgando legal, fazendo cobertura dos nossos eventos, está fazendo, está demais. Inclusive nomes novos que estão aparecendo aqui, quem apareceu através dos blogs, nos diga de qual blog que você viu, aonde você viu a BWF, por onde você conheceu, que é legal a gente prestigiar também um pouquinho mais de atenção para quem está nos trazendo frutos, com certeza você sempre vai. Eu saí do ginásio, cheguei em casa, acessei o WrestleManiaco, já estava lá o resultado, a cobertura, maravilha. E eles se divertiram muito. O Wrestling Informativo estava fazendo ao vivo lá, recebia, já mandava, muito legal. Super Luchas também estava fazendo ao vivo. MMA Tube, né? MMA Tube. O Portal da Luta Livre está para voltar? O Portal da Luta Livre tem umas especulações aí que nós vamos voltar, até com um podcast novo, podcast campeão aí, não lembro que onde foi, nós somos... tivemos uma boa premiação aí. Pode ser que voltamos esse ano. Ainda estamos aguardando. Vamos esperar para soltar a bomba mais para frente. Só uma coisa que eu estava falando e acabei eu mesmo me cortando. Nossa. Bob, para de ficar. O Bob fica no Facebook. Ele está aqui no Facebook. Cara. Eu estou vendo. É que uma coisa que me deixou muito emocionada no evento, muito emocionado no evento, foi a hora que eu entrei com o troféu. Não. E o público começou a gritar meu nome, cara. Pô, aquilo lá pode não parecer pra ninguém nada demais, mas pra mim foi o reconhecimento, do trabalho. Eu nem queria entrar com o troféu. O presidente da NOA que pediu, que ele não pediu, ele exigiu que eu entrasse com o troféu. E eu falei, mas eu não gosto, cara. Entra você. Não, não, eu não vou, vai você. E aí eu acabei entrando... a ideia era que até meu pai entrasse com o troféu, mas meu pai já estava sentado lá na mesa. E aí, quando o público começou a chamar meu nome, gritar meu nome, né? E quase que eu chorei. Se você olhar o vídeo, a lagriminha, a boquinha até entortou assim. Não, mas foi legal. Foi muito gratificante isso. Só faltou você entrar de regata preta, de luvinha de luta e eu entrar com a gente dar um estranho. Ia ser legal. Muita emoção, cara. Seu pai é tão bravo quanto ele aparenta ou é só... Não, meu pai é só estampa, cara. Meu pai é gente fina pra caramba. Ele... Diferente dele, o pai dele é muito legal. Ah, tá uma figura. E assim, essa semana eu vi um vídeo institucional que fizeram sobre o evento. Logo a gente vai postar pro pessoal poder também acompanhar isso. Ah, e alguns lances mostram a vibração do meu pai com o Mister. Sim. Durante a luta. Legal. Sabe, o cara deu uns fragrantes assim, pô, muito legal. Ah, posso contar uma coisa curiosa? Fica à vontade. Eu saindo de lá, eu queria pegar um táxi pra ir embora. Eu falei, poxa, onde é que vai passar um táxi aqui agora, que é meio tranquilo. Aí veio saindo um táxi, eu na frente, para. Quando abriu o táxi, Joe, não estou trabalhando, Joe, não estou trabalhando. Era o Mister Argentina. Aí ele perguntou, você tava aqui no evento? Eu falei, tava, então entra aqui que eu te levo. Ganhou carona do Mister Argentina. Fui de táxi de graça e ainda vou ouvindo as histórias do Mister Argentina. Ele levou eu e minha namorada até o metrô Tatuapé, não cobrou nada. Elogiou muito o evento, ele tava muito feliz. Eu falando que ele também ficou contente, que eu relembrei as lutas que eu assistia dele no programa que vocês tinham na época, era o programa do Ratinho. Sim, campeão do mundo. Eu vi algumas lutas dele, aquele programa era excelente. Ele ficou muito contente. Eu, além de prestigiar o maior evento que eu já vi aqui no Brasil de luta livre, peguei a carona com o ícone, que é o Mister Argentina. Eu queria mandar um abraço para ele, que ele foi muito simpático com a gente.
Obrigado, mister. Eu sem vergonha ganho mais que nós. Véio. O cara aparece de bico e ganha mais que nós. Assistindo a primeira fila, ganha carona, você tá sem vergonha. Mas o mister é um cara fantástico. Demais. O mister é um cara que, olha, vou te falar, difícil ver hoje um cara igual, assim, dos lutadores antigos, mas um cara íntegro assim como ele. Ele é uma pessoa maravilhosa. Ele é uma pessoa que eu sei lá, eu, cada vez que eu vejo ele, eu tenho vontade de abraçar, de segurar, pegar no colo. Ele falou que você é o filho que todo pai queria ter. Ele é o cara, e ele é fantástico. Eu sou, pode falar, eu sou o fã número um do mister. Eu sou o cara que... Aí nós vamos brigar, porque você me ensinou, eu já sou mais fã. Ali é complicado, velho, ali é parada dura. Qualquer, o Frengol tá falando que ele também queria ficar depois do show e tal, mas não deu certo, ele tinha que trabalhar no outro dia e tal, mas... É, porque é gordo. Com a galera, uma coisa, Fernando, que não foi nada combinado, foi quando acabou o evento, que os lutadores saíram do vestiário, eu vi. E eles foram procurar os fãs, cara. É isso que é engraçado, eles foram procurar. Ninguém não, esperava isso não, eu sinceramente. Eu não pedi, lógico, houve um respeito muito grande. Eu até citei aqui, uma da maior demonstração de respeito que eu vi foi quando o presidente da NOA me chamou dentro do vestiário do pessoal, dos atletas da NOA, porque lá estava dividido os vestiários. E ele chegou para mim, quando eu entrei no vestiário, todos os lutadores levantaram, todos que estavam lá, inclusive o Super Crazy, Rick Marvin, e os japoneses, e o Ed Edwards. Eu entrei, eles levantaram, eu até me surpreendi, eu falei, ô, é H? Vamos fazer H vou comigo? Te bater, vou te pesar. E ele me pediu que eu fizesse a finalização do Ishimori, pro Rick Marvin subir. E eu, pô, cara, falei, pelo amor de Deus, eu não posso fazer uma coisa, eu respeito demais as equipes, eu não vou me intrometer num trabalho de uma equipe dessa, ele, não, é costume nosso e tal. Então aí você vê o respeito que eles têm. Até te falei sobre isso hoje. Sim. O respeito que é dado, entendeu? Eu achei muito legal. O Martins está dizendo que está tentando acompanhar o programa, mas está dando uns pipocos aqui. O Frengol está dizendo que se ele não tivesse que trabalhar, tinha dormido em algum hotel, sei lá, e tinha ficado até... Eles foram super acessíveis com os fãs, né? Aquele japonês, o mais altão, Morishima, tem aquela cara sisuda, assim, eu tava passando pelo lado de um rapaz, quero tirar uma foto, ele abriu um sorrisão bem grande, tirou a foto. O Frengol, eu até postei no meu Facebook uma foto do Frengol com ele, você chegou a ver essa foto? Não vi. A gente não sabe quem dos dois é o fã. Sim. É verdade, cara. Ele tá com uma cara muito legal. Não, e o Frengol e ele, assim, fizeram uma cara muito parecida, assim, os dois, cara. Foi muito legal. Eu encontrei uma cliente minha lá, mandei um e-mail pra ela depois, ela falou que adorou o evento também, que o filho dela gostou, eles eram lá de Santo André, é a Nancy, ela gostou muito também, só elogio pra você, e ela comentou, uma pena que não tenha mais eventos desse tipo aqui. Mas eu espero que logo a gente resolva isso daí. Não, se Deus quiser, a gente tá trabalhando para isso, né? Então, vamos aguardar aí, mas podem esperar que... Olha que foto, hein? Podem esperar que o... Não isso. Gostou, né? Depois eu mostro para vocês, porque a gente não pode mostrar aqui. Eu vou botar no Facebook, de novo. Imagina, vocês estão... Eu tô procurando a foto do Frengol aqui, cara. Ah, pô. Do Frengol. Olha a cara de gordo desse outro aí, mas não é o Frengol. Esse é outro gordo. Não, esse é só olha aí, cara, esse gatinho é o... Oi? Gordo, é o Ripper? Não, é o Super Crazy. Super Crazy. Bom, vamos aproveitar já que o Bob tá se divertindo aqui no Facebook. Vamos assistir o vídeo. Se o Sérgio tá lá, não. Sérgio, você tá aí? Põe o vídeo do treinamento. Pro pessoal que quer começar a treinar, nós fizemos uma vinhetinha aí. Vai passar agora nos programas do Telecast. Mas pra quem tá aqui acompanhando e não sabe onde, temos aí um local pra vocês treinarem bem bacana. Por favor, acessem aí. Vamos dar uma olhadinha nesse vídeo então, né, Sérgio? E tira a gente da caixa, tá dando eco aqui. Deixa eu pôr ali, eu ponho ali na frente. Muito da hora. Olha, não é agradável. A foto abriu.
Por favor, Igor, bota na câmera. Olha a cara do frango, como o bicho é feio. Do outro lado. Tá vendo aí? É ele e o Morishima. Muito engraçado, né? São dois gordinhos, um sorrindo para o outro. Mas eu não sei quem é o fã aqui, né, cara? Dá uma olhada. Muito bom isso, meu. Muito bom mesmo. Foi muito bacana também ver o Super Crazy lutando fora do Brasil com a camiseta da BWF. Da BWF, lutou lá no Chile. Lá no Chile, no Peru. No Peru ele lutou com ela, é verdade. No Chile ele usou uma da XNL, but... Mas aí, pelo menos no Peru, ele lutou com a camiseta. E ele que veio pedir, né? Como nós falamos. O Frengo tá falando que quer dar um abraço no cara que tirou essa foto. A gente... Eu tô falando de eventos aqui, tá quase chegando no nosso horário. Nos dias 11, 12, 13, 14, 18, 19, 20 e 21 de julho, vai acontecer o Anime Friends, 10 anos, no Campo de Marte, cara. Olha que lugar legal para fazer um evento. E nós vamos estar participando, a BWF vai estar participando. Só que esse ano vai ser bem diferente. O pessoal da Yamato vai investir mesmo na luta livre. Vocês vão ver uma estrutura... Talvez a estrutura que você acha que faltou no torneio, estrutura mesmo, nós vamos ter essa estrutura lá e com lutadores de fora do Brasil participando, tá? Então, o que eu te falei, isso é o reflexo, isso é o retorno que o torneio latino-americano já está dando para a gente, para a BWF, para a Luta Livre Nacional, porque são 8 dias de evento e em 8 dias de evento... com lutadores famosos mundialmente, reconhecidos, fora os nossos aqui do Brasil, e com uma estrutura muito bacana. Vocês que já estão acostumados a ver nossos eventos, nos eventos de cosplay, de anime, vai ser muito diferente do que vocês estão acostumados. Vai ser uma coisa, pelo menos até agora, o que a gente tem acompanhado e conversado, podem esperar, porque vem coisas muito boas aí pela frente. Então eu vou repetir os dias aqui. A semana que vem nós vamos dar mais informações ainda. E ao longo do decorrer desse tempo, nós vamos estar divulgando os lutadores que vão estar presentes. Os brasileiros, todos da BWF, estarão presentes. Você vai deixar eu lutar? Não, você vai ficar lá montando. Não. Mas vai ser no dia 11, 12, 13, 14, 18, 19, 20 e 21 de julho, no Campo de Marte. Faltam só 130 dias. 19 horas, 48 minutos e 27 segundos. Tá falando aqui. Mas pra que... Eu não entendo por que a Yamato faz uns eventos tão humildes assim. Campo de Marte, olha, um coisinho simples, né? Como é que é a aceitação pequeno do público de anime? Eles gostam da luta? Adoram, cara. Tanto que a Yamato tá investindo na luta livre. Essa é a realidade. Se não fossem tão bom e não tivesse dado retorno pra eles também, eles teriam... cortado o evento já. E não, pelo contrário, a conversa que eu tenho com eles pro anime já vem antes do torneio. É engraçado isso, entendeu? Então podem esperar, ó, vai ser em julho, férias, evento durante o dia, 4 meses para juntar dinheiro. Você tem 130 dias para juntar. O ingresso não é caro, o ingresso do anime não é caro. Ridículo, certo? E além do evento da luta, cara, você tem o anime é fantástico para você passear, para você estar curtindo. Então, lógico, a Yamato está investindo na luta livre esperando o retorno. Então, vocês que curtem a luta livre, ajudem a dar esse retorno. Né? Não adianta curtir só aqui na internet, não. Tem que fazer. Pô, a gente luta pela luta livre nacional, a gente quer isso, quer. Vamos ajudar. Como é que vocês ajudam? Estando presente no evento. Né? Vai ter até meet and greet nesse evento. Também. Não olha pra mim que eu não quero nem. Você não sabia disso. Eu sabia, mas você não deixou lutar, então por que me adianta saber de meet and greet? Vai, merda. O Frengol tá dizendo que ele vai. Tá vendo? O Frengol tá falando que vai. O Cadu. Como é o nome? Meet and greet. O meet and greet vai lutar? O Reaper tá dizendo Sul American Wrestling War. Be back. Que ele está voltando. Esse gordo não para de chorar, vai ficar em casa, meu pai. E o Frengol, estava com a gente no último evento, ele foi mesmo, em um dos dias ele foi. Sim. E ele falou que pelo menos um desses dias ele vai estar garantido. Aí quando a gente começar a divulgar os lutadores, eu duvido que você vai um dia só. Eu duvido mesmo. Eu duvido. Eu duvido mesmo. Lutadores, insano, Igor, não vou mais.
Mas aí você tá falando do meio lutador. Quando fala lutadores completos, tipo o Max Miller, aí que os caras não vêm mesmo. Aí que eles desistem. Então é isso aí, galera. Eu só acho que se falarem que o Bob Jr. vai lutar, vai vir muito mais gente. Mas o Bob Jr. não luta, né? Fica aí. Se você acha que eu consigo lutar, cara? Você acha não que é tem que carreira? Achar, velho. Se o Luiz consegue, você consegue. Não, eu lutei a semana passada. Eu fui lutar pro Montanha. Sim. E lá eu luto mesmo. Faço questão porque é a quebrada mesmo, né? Pô, faz uma semana, vou sair daqui e vou tomar injeção, porque aconteceu um acidente lá, tô com a coluna tá arrebentada. Tá andando mais velho do que a veia surda. Vai passar ai, um controle de saúde da BWF, vai ser suspensa. É, a BWF poderia dar mais chances para os novos talentos. Mais chance? Novos talentos bem treinados? Sim. Ótimo. Não, porque, mas... vamos... Deixa eu tirar pra fora assim. Então vá. Porque nós damos chances... Para os novos talentos, para talentos velhos também, que já estavam em outros lugares. E, infelizmente, a BWF já foi muito, como eu posso dizer, traída, digamos assim. Não, mas por pessoas que estiveram ao nosso lado, disseram-se família, disseram-se amigos, disseram-se estar unidos à BWF, e quando você menos esperava, até tentaram tesourar eventos nossos. Inclusive com a Yamato. Então nós damos chance sim para vocês. Nós temos uma academia que acabou de passar o vídeo. Ela tem um custo para ser pago para você treinar. Você tem um tanto de horas de treinamento que você tem que cumprir. E quando você tiver com o seu personagem pronto, você vai ter uma chance. Agora dá chance para novos talentos. Que faz backyard wrestling. Depois o cara ir para casa. Falar que é lutador da BWF. Se apresentar como lutador da BWF. E ainda quer dar aula. Contando história para os outros. E ainda quer dar aula. O cara fala que foi professor da BWF e quer dar você aula. Você quer ser uma chance, você quer sua chance, você quer ter sua chance como novo talento? Beleza, no mínimo um mês na nossa mão. Ó, depois, só vou falar uma coisa em relação aos novos talentos. Nós estamos no mês 3, mês 2 acabou agora, certo? Só esse ano nós já fizemos duas estreias. Sim. Sim. Michael Fury e o Fred. E o Fred. Só esse ano, em 2 meses, duas estreias. E você fala de novo. Aí se você olhar o ano passado, Dante... Tuareg, teve o Dínamo também, né? Que estreou. Né? Dínamo. Olha quem chegou aqui, Soldado Igor, meu parceiro. Ô, Claudião! Ele tá me devendo uma luta. É, o Igor que vai estar, eu falei com o Robson Cruz essa semana, nos próximos eventos da BWF, Robson Cruz e o Soldado Igor vão estar presentes com a gente lá, porque o Igor lutou há uns 3 meses atrás num evento do meu pai lá na praia, e graças a Deus ele está em ordem, está bem fisicamente, e graças a Deus está de volta. Então nos próximos eventos aí, você, nesse evento de julho também, Igor e Robson Cruz vai estar presente com a gente lá. Vou bater nos dois, que maravilha. O Frengol está dizendo, Dolph Ziggler vai estar lá, Roberto. Roberto tá com a calça rasgada, hein? É. Vou te falar que até dificultou alguns golpes para ele aplicar, porque ele percebeu que a calça estava rasgada e ele ficou com vergonha. Tá vendo? Sem vergonha. Tem que ser sem vergonha. É, o Frengol tá dizendo que cadê o solzinho? Se o Igor estiver lá, eu só vou pra dar um abraço nele. Frengol. Se ele abrir aquela boca que ele abriu pro Morishima, você tá engolido, hein? Não, fora que ele é 2x2, né? Não é muito leve. Não, pode ficar em casa, obrigado. Olha, que medo. Só fui pra você ver o tamanho da boca deixa, dele. Deixa pra lá. Bom, galera, estamos chegando no final do programa. Sr. Max Miller. É Chico Miller. Chico Miller. Fala assim, ó. Isso, por favor. É ele mesmo. Pera, eu tenho um recado da Dercy. Não. Vai. Da Dercy, não. Da Dercy, não. Dercy, não. A Dercy tá em outra equipe. Bom, uma boa tarde para todos. Não boa é, tarde, é, final pô. De semana. E nos ficamos por aqui. Muito boa. Fernando, a casa aqui agora é sua, cara. Quero que você volte mais vezes também. O endereço do Lutalivre Shopping. Legal, nosso site é www.lutalivreshop.com.br. Quem quiser, manda um e-mail lá. A gente conversa bastante, a gente tem bastante negociação. E pra mim foi um prazer grande estar aqui convivendo com vocês e ajudando ainda mais a Lutalivre. Contem com a gente sempre. Igor. Um abraço a todos, terminei ontem de editar o Telecat, temos aí mais uma edição essa semana com Dante contra Tony Smith, Bino Rock contra o jovem Fênix Dínamo e a luta principal desse evento, dessa edição é o Tuareg contra o Fred Turbo. O Fred Turbo fez uma luta excelente, eu fiquei boquiaberto enquanto estava editando. Muito obrigado a quem foi no evento, quem está nos ajudando a divulgar, aos que desejaram mal e aos que acharam que o 7 de setembro estava vazio. Muito obrigado, nós colocamos fãs lá dentro, fãs que pagaram e gostam de ver a luta livre, não demos cambal em ninguém, tá? E um abraço a todos, continuem acompanhando o nosso trabalho, muito obrigado para quem está nos ajudando e até a semana que vem.
mais uma vez aqui, o soldado Igor está dizendo, estou com a BWF até hoje e está preparado. O Ripper está dizendo que em Buenos Aires será somente 3 dias. Esperamos aí, Ripper, agora brasileiros na Argentina, estamos aguardando. E mais uma vez, o Anime Friends em julho, já comecem a se preparar. Semana que vem eu vou trazer essa foto do Frengol para a gente colocar na tela. Não, viu? Faz isso, tá, você vai travar o servidor. O pessoal está pedindo, então... Mandar um abraço a todos, continuem nos apoiando, continuem nos ajudando, porque tudo que nós fazemos é por vocês. Tá naquela. Um forte abraço e até semana que vem. Eu vou usar o Max Miller. Sérgio já esqueceu de nós. Já. Sérgio, corta pra mim, Sérgio! Tchau! Vai, outra energia, hein? Vai. Tonight.